Salve, rapaziada. Pera, deixa pra... pera. Deixa pra pegar um bar, um bucho. Salve, rapaziada. Eu sou o Briel aqui do canal Mr. Lado. Estamos de volta com mais um vídeo pra vocês. Tô indo lá, ó. Enchi o pneu da minha bike. Eu comprei uma bombinha no Raconherino de 99, esse porta-copo. Vamos colocar o porta-copo lá também. Vamos ver se o Cota me acompanha, rapaziada. Cota, Ico. Oi, Dê. Oi, Dê. Vem, papai. Vamos. Já vai deixando um like, se inscreva no canal. Mais um videozinho curto pra vocês, certo? Pera aí. Dê. Tá, Dê. Tá, Dê, Dê, Ico, ó. Mô, Cota, um monte de anai, ó. Ai, só. Ico. Ico, vem. Ó, Cascão. Cascão. Cascão! Cascão! Vem! Vem, papai! Vem! Vem! Vem, Cascão! Não! Vem! Vamos! Vamos ver até onde que ele vai sozinho, hein? Oi, Dê! Oi, Dê! Curti, curti, curti! Oi, Dê! Bye, bye! Bye bye. Bye bye. Vem. Vem. Abunais, pô. Pô. Vem, papai. Só, só. Vamos, vamos, vamos. Curtia dele, curtia. Oi, Dê. Ó, tá até. Vem, vem. Coti, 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 conta, coti. Aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Não, aqui, vem aqui. Dá a mão, dá esse tempo, papai. Isso aqui é a bunai, ó. É, rapaziada. Rapaziada. Vem, papai. Goti, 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 goti. Dá a mão, papai. Goti, ó. Tá até. Ai. Ai. Ai, goti, goti, goti. Sua... Rapaziada, ele não quis andar. Não. Vai ter como. Fica aí. Rapaziada, a menina entrou no elevador com o Nainá, né? Ficou com vergonha de gravar. Mas aí, ó, copinho tá pronto. Agora nós vamos lá no Combina, ó, Cascão, Cascão. Ó, Cascão. Ô, oh. Ei, ei. Bah. Vamos no Combina? A gente vai tomar um choque, ó, até de aranha. Não, não. Rapaziada, nós enchemos o pneu da bike aqui, ó. Mas aí. O Cota não quis, não. Achei que não tinha gravado, mas não tinha gravado, não. Loco, Igor. Onde tá, Beteiro? Mudou? Oi, Dê, Cocó. Cocó. Maluqueiro. Tchau, tchau. Bye, bye. Isso aí, família, gravamos aqui, ó. Colocamos um negocinho na bike aqui. Fomos no Combini dar um rolê de cestinha. Enchemos o pneu. Bom, acho que nós enchemos, né, Cô?
Nós já, acho que nós encheu, né? Bombinha ruim pra caralho. Vamos entrar pra casa agora. Enfim. A porta não abre. Ainda tem que ligar lá pra quando abrir, porque eu esqueci a chave. Pra quando abrir, ou se abre com a chave aqui, ó. Ela abriu a porta. Igual o nosso correio, ó. Vamos lá, meu. Aperta esse botão aqui, botão. Aperta o botão aqui, ó. Aperta o botão embaixo aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Aperta esse, esse. Esse aqui, ó, esse. Ó, aqui, ó, ó. Ó. Cortar, aqui, ó. Curti. É, deu certo. Está vindo. Você gostou de encher o pneu? Não gostou? Aperta esse, ó. Aperta esse. Esse botão. Ui, apertou. Ah, rapaziada, deu seu cascãozinho. É. Falou de escarícia, mas acabamos por hoje. Agora o papai vai jogar o lixo e depois ele vai tomar banho. Ah, falou, rapaziada. Falei, né, rapaziada, que eu jogar o lixo. A Conor já deixou aqui no jeito, ó. Né, né, né. Orelha, o descareça, modesta. Tchau, orelha. Vamos aí, irmão. Ó, rapaziada. Fala aí se vocês querem aprender a fazer esse franguinho, o famoso karage japonês. Conor, mina-san, tá bom? Conor, karage tsukirikata. Oboitai desu. Ó, shakujin. Esse Ah, irmão, a orelha na isso, ó. Ela sempre fala que eu que quebro esse lixo aqui, rapaziada. Sempre é o Gabriel, Gabriel. O azato de quareteru. Demor, irmão, tá bom. De bom deu a catetar o azato de anakute. Gomi, raso su daqui, né? Oreiro. Vou colocar até a legenda pra vocês aí, família. Por assim, ela sempre quando eu tiro o lixo aqui, ela fala que eu quebro esse lixo aí, ó. Só que agora ela tirou e acho que agora ela não entendeu. Que não é, mano. É só tirar o lixo e quebra. Yaro, raso su daqui, de oreiro, yaro? Aru, já, continua a saxte. Fala aí, cara. Ia. Continua aí, ó. Nenê, oneta. Deixa eu ver aqui, vai ser. Vamos bater na cono. Rapaziada, essa mulher é guerreira, ó. Trabalha. Acordou 5h20, né? Que eu vou de Nijupum Okite. Me levou pro trabalho. Oreno Mukai Oste. Voltou pra casa e ele mandou ter. Fez as coisas que tinha que fazer do Kota antes de levar ele pra creche. Kota não, de um bistê. Levou o Kota pra creche. Levou, né? Kota. Reconheci o Kaiste. Tá. Sore de Jibun no Shigotoi, tá? E foi pro trabalho dela ainda. Né? Oreno. Tô com o Betsu na missão. Viu, rapaziada, como eu amo ela? Tá vendo aí, né? Vamos lá jogar o lixo agora. Tomara que a vizinha não me atrapalhe de novo. Safadinha. Vou levar tudo de uma vez. Então é isso, família. O Kotaro já tá rolando ali, ó. Vou jogar um gamezinho aqui agora enquanto o Kotaro toma banho. Daqui a pouco vai jogar um bagulho da hora aí. Jogar não, daqui a pouco vai comer um bagulho da hora. Se for jogar um GTA, né? Então já deixa o likeão aí, ó. Quinta-feira no Japão. Tamo junto. GTA San Andreas. Só quem conhece sabe. Falou.